Sempre é cheio de cara assim ou não? Rapaz, às vezes é vazio. Às vezes tem uns 5. Às vezes tem muito. É, só a gente tem tudo próximo, tudo amigo, mesmo grupo. Todo mundo assim é de um grupo diferente, Barba de Aço, eu sou de Punho Colada e a minha tela é camisa do CT8, né? Ah, o Patrício, todo mundo aqui é do trilheiro de Mossoró, né? Mas a gente tem os nossos grupos que é mais íntimo assim, né? Sim, os mais chegados. É, a gente bota no trilheiro, aí os 5 grupos vai, olha e tá aqui todo mundo. Bem legal. Vamos pra lá, dá uma volta. Circuito do Chico Carneiro de novo. Dá uma. Já dei umas voltinhas. Só que eu não sei o que aconteceu, não sei se é porque eu não me alimentei bem hoje. Acho que acordei um pouco tarde, só almocei. Mas eu tô me sentindo um pouco com mal-estar. Me esforcei muito aqui, tô todo suado, dei um tempo aqui respirando. Mas eu acho que hoje não vai ser uma das voltas mais rápidas minhas não. Botei a câmera aqui agora só pra filmar um pouquinho. Pra... não sei nem como é que tá aqui a lente. Vai pedir pra alguém limpar ali depois. Mas eu vou mais só pra filmar a galera aqui. Todo mundo aí treinando, todo mundo... acho que agora ficou melhor. Todo suado. Não sei, eu acho que eu comi errado hoje, eu não sei não. Mas vamos lá, vou também filmar um pouquinho, postar um vídeo legal esse final de semana. Ué! Agora! Vai! Prenda o capacete? Pronto, então peraí. Vou botar aqui pra... curva é foda, tomar no cu. Lembra? Porra, essa curva é foda. Thank you.
cobrando demais na curva, pô. Eu tô me cansando por isso. Tô morto. Central da curva. Eu tô ficando cansado. Aí a moto fica querendo sair da curva. Caralho, tô muito tipo, chega o meu abdômen, tá doendo muito. Caralho, o abdômen doendo muito. Tá doido. Tá aí uma Lainete. Bonitão! Então...
galera aí treinando Montoya. Eita, que hoje o treino foi punk. Minha moto, nem sabia que tava andando na minha moto. Tô descobrindo agora, hein. Montoya na minha moto. Piloto mais de... acho que já tá uns 20 anos que Montoya tá pilotando. Aí, Mipson. Galera pegada aqui, viu? Show de bola. Eu dei umas 5 voltas pegado forte. Aí saio da pista muito cansado, comecei a ficar enjoado, vim dar um time aqui. Aí entrei de novo. Aí dei outras voltas. Aí Cassiano, indo embora. Valeu! Aí, pronto, por hoje é só. Hoje acho que já são as 5h40, 5h30 da noite, da tarde. Vai montar. Hoje eu acho que eu dei umas 15 a 20 voltas. É muito bom. Foi mais no exercício do que no exercício físico do que no treino da moto. E sair um pouco de casa, ficar aqui isolado aqui, né? Que não deixa de ser isolamento. Mas beleza. Bagaceiro ali. Tem aqui, ó. Tem água aqui, os pilotos têm, a gente sempre traz também. Aqui é a van de. De quem é essa van? E aí, tá morto? E aí? Destruído? Tudo de bola? Um abraço aí pro canal, né? Tem bem cuidado aí? Tem água aí, filho? Tem um copo aqui. Tem mais copo, mano. Tá certo aí, ó. Não dá? Então já é. Se quiser jogar aí também, né, cara? Foi massa. Peguei e trouxe uma galera ali. Pra dentro da pista. A minha também é aberta ali. Que diabo foi isso? O outro lado também? Não, foi isso aí. Chico. Caralho, cupim de ferro, né? A cor do. A minha também abriu, velho. Rapaz, não tem outra cascura, velho. E aí, seu homem tá azunhado? Falei que é desespuma. Não dá pra fazer isso com uma moto sem cair, mano. Tem que ser duro. Dá pra fazer, macho. Dá pra fazer. Se pegar uma pedra grande, dá pra fazer isso aí. Ei, liga a ventoinha dela. Só ligar aqui. Porque como a gente tá andando há muito tempo, eu tô vendo ela esquentar. Sim, aí tá ligado. A ventoinha aqui, só pra não esquentar. De boa. Por que ele não tá empurrando a moto ali? Ele trouxe gasolina? Faltou gasolina, o outro trem também faltou. Ele tá preso ali? É, faltou gasolina na moto dele, ele botou R$10 pra ter de passar, tava treinando. Aí fica pegando a moto de um e de outro, homem. Caramba. Tá aí. Ei, treinozinho hoje deu bom, viu? Show demais. Meu Deus, tá muito quente. E aí, bolacho? E aí, garoto? Aí. Até diminuiu, só fala a verdade. Em cima da carrocinha, né, não? Tem um bocado de olhos lá. Meu irmão destruído. Tá cansado? Eu nada, mano. Vou namorar que chegar em casa. Caralho. Massa demais. Bagaceira, deu umas voltas na moto aí. Massa demais de ver o cara andando. Piloto bom aí, com motor forte. Enfim, não consigo nem falar direito porque eu tô cansado da porra. Todo mundo botando as motos em cima do carro aí. O casal. Não é bonito. Casal Raiz. Casal Raiz. Tirar os equipamentos agora e passo pra casa. Valeu, valeu, valeu.